Numa folha qualquer eu desenho um ET amarelo. Nananana, não sei o que é amarelo. Oi, gente, tudo bem? Aqui é ter doido, um beijo, um queijo. Hoje eu tô aqui no Speed Draw, que vocês pediram pra eu jogar, que é um jogo de fazer desenho. Ai, meu Deus do céu, já começou aqui o negócio. Que eu vou mostrar as minhas habilidades de pintor. E o tema é gato. Eu acho que eu devia fazer um retrato de eu mesmo, porque eu sou um gato, entendeu, gente? Eu sou um gato. Então, eu vou fazer aqui eu. Só que eu não vou fazer simplesmente eu. Eu vou fazer eu com umas orelhinhas, entendeu? Aí, eu já vou pintar. Como é que pinta nesse trem? Não pode pintar? Ai, meu Deus do céu. Tem que pegar o negócio inteiro. Aqui. Ai, meu Deus. Isso aqui vai demorar um século, gente. Isso aqui vai demorar um século. Já tô até vendo. 3 dias depois. Aqui, ó. Vou fazer meu bracinho. O outro bracinho, porque eu sou um... eu tenho um bracinho muito bonito. Aqui a minha mão. E aqui é a minha mão. Pronto. Agora eu vou fazer o meu olho aqui, ó. Meu olho bem bonito. Meu olho de faraó do Egito, assim, ó. Bem, bem bonito. Sou faraó, sou faraó! Eu vou fazer aqui uma bolota e uma bolota. Pronto. Aí a minha boca tem que ser um tom mais assim, mais carinho, né? Uma coisa mais bonita. E minha boca é bem bocuda. Aqui... e aqui, pronto. E agora eu vou deixar tudo mais lindo. Afinal, quando vocês viram, o tema é gato. Então agora eu vou ficar um gato, gente. É isso aí. Aqui, vou fazer a primeira orelha. E eu já vou pintar aqui por dentro. Ai, meu Deus, errei o negócio. Como é que apaga? Ai, vai ser assim mesmo. Aqui a primeira orelha. E agora a segunda orelha. Pronto. E agora eu vou pintar o meio assim. Acho que eu vou pintar de laranja pra combinar comigo, entendeu? Aqui, ó. Pronto. Muito gato. E mais uma orelha muito gato. Pra completar, eu vou fazer um narizinho aqui, ó, de gato. Aqui, pronto. E eu vou puxar 3 cisquinhos aqui. E 3 cisquinhos aqui. Eu vou fazer uma bolotinha assim aqui. Gente, se tem ET gato mais bonito que eu não conheço. Agora eu vou fazer um rabo aqui pra mim. E pronto. Ai, meu Deus do céu. Será que vai dar tempo de pintar isso aqui, meu Deus? Ai, socorro. Ai, socorro. Ai, meu Deus do céu. Eu queria fazer uns detalhes de amarelo. Não vai dar? Ai, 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 não deu tempo, mas tudo bem, eu fiquei muito lindo, gente, olha só. Que é isso, gente? Que projeto de gato é esse, meu Deus? Nada a ver. Não, gente, não, eu vou dar um. Eu vou dar um porque eu não tô vendo gato aí, não. Eu sou muito esperto pra isso, esse povo não vai me enganar. Olha, esse aqui me lembra um gato. Ele me lembra um gato, mas então eu vou dar um 3, porque... não, vou dar um 2, porque não tá lá tudo aquilo, mas tá bonitinho, mas parece uma coruja. Olha eu, gente. Olha eu, que lindo. Vai dizer se não é essa coisa, não é mais a coisa mais linda desse mundo. Não. Se eu não ganhar isso aqui, é injustiça. Olha só essa cara de gato. Ah, não, mas esse aqui tá bonito, gente. Esse aqui tá bonito, esse aqui eu vou dar... eu vou dar 3, gente, porque... ele não é um ET, ele é só um gato. Esse aqui já é um gato que tá um pouco estranho, né, gente? Esse gato aqui, eu não sei não, gente. Ele tá um pouco defeituoso, eu não queria falar nada não, mas eu teria um pouco de medo se eu visse esse gato andando na rua. Ah, não, gente. Eu não acredito que o meu gato não ganhou. Tô muito triste, eu fiquei em 5º. Só 6 estrelas, isso aqui é uma palhaçada. Mas na próxima partida, eu vou mostrar pra eles o que é arte de verdade. Esse povo não sabe o que é arte. Vamos lá, gente. Agora o tema é música. Ah, gente, aí é fácil, né? Eu tenho a minha música. Eu não sei o que eu vou fazer. Acho que eu vou fazer, não sei. Eu vou fazer uma caixa de som. Eu não tenho criatividade pra essas coisas, gente. Eu vou fazer uma caixa de som só pra humilhar todo mundo com meu talento. Aqui. Aí aqui eu vou pintar de cinza, ó. Esse cinza tá meio verde, mas tudo bem. Olha, gente, isso aqui é uma linda caixa de som. Quem não vê caixa de som disso aqui, está totalmente errado. Depois eu vou fazer um cisquinho ali pra pegar uma coisa, fazer uma coisa mais... mas tipo, não sei, mais caixa de som. Não sei se vocês entenderam a ideia. Pronto. Agora eu vou fazer um cisquinho aqui. Sim. Assim, assim.
Eu podia ter feito um violão, né, gente? É verdade. Mas eu sou muito lerdo. Eu vou fazer um violão, gente. Mudei de ideia, eu vou fazer um violão. Aqui, ai, meu Deus do céu. Será que vai dar tempo? Aqui, aqui... Aqui, pronto. Encorpadinho, bonitinho. Vai ser um violão laranja. Ai, ai, socorro, meu Deus do céu. Isso aqui tinha que ter mais tempo. Eles querem uma arte boa, então eles têm que fazer tudo no tempo certo. Pronto. Aqui eu faço um bagulho redondo, mais escuro. E agora? Agora eu não sei como é que eu faço aqui. Eu vou fazer um tom mais clarinho. Não, vou fazer um tom mais escuro, assim, ó. Pra ser o bagulho do violão. Ó, agora sim. Olha, se isso aqui não ganhar, eu vou ficar muito triste. Eu vou ficar muito chateado. Porque isso aqui tá perfeito. Tá lindo, maravilhoso. Ó, fiz até os negocinhos. Agora eu vou fazer as cordas. Aqui. Ai, eu não sei se vem até embaixo, mas vai até embaixo do mesmo jeito. Ai, meu Deus, tá tudo torto. Ah, meu Deus, tá tudo torto. Socorro. Aqui. Daí aqui embaixo eu faço mais um negócio assim, ó, pra parecer que é o final. Ai, meu Deus do céu, e agora? Agora eu vou fazer umas notas musical aqui. Ai, socorro. Aqui. Ai, meu Deus do céu, tá acabando o tempo, eu vou perder. Não, não vou perder não, porque esse violão tá lindo. Quem não souber apreciar isso aqui está errado. Mais uma nota musical aqui. E mais uma nota musical aqui. O que mais que falta, meu Deus do céu? Acho que eu vou terminar os detalhes aqui. Ai, meu Deus, acabou. Acabou com o tempo. Minha nossa. Ok, Twice. Ó, essa aqui. Essa aqui tem bom gosto, hein, gente? Essa aqui tem bom gosto. Eu vou dar 3 só pelo Twice. E esse aqui, gente? Isso aqui, eu não sei se quis fazer, tipo, o negócio de tocar música. Mas, eu acho conceito. Eu vou dar 2, porque ficou uma nota musical bonita. Mas não teve tanto esforço que nem o meu. Não sei. Ok, então. Eu vou dar 1 estrela pra ajudar, já que a pessoa não teve criatividade. E, enfim, né? Vamos lá pro próximo, gente. O que que vai vir aqui? Olha o meu, gente. Olha o meu ali. Só faltou ter colocado eu atrás tocando. Daí sim ia ficar 100% lindo. Vai, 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 vai. Mas olha só esse violão, que coisa mais linda e maravilhosa. Sério, quem não votar em mim, eu vou ficar muito chateado. Que isso, era pra ser um microfone? É. Gente, eu não gostei, eu não vou dar mais nota não, porque não teve sei lá quantas horas pra fazer e não fez bonito não. Não gostei. Não gostei. Que isso, gente? Eu acho que a pessoa ia fazer uma caixa de som igual eu. Mas não deu certo, a pessoa nem pintou. Então eu vou dar 1 estrela também, porque agora eu estou bem revoltado. E os vencedores são... Ai, meu Deus, tô nervoso. Ai, meu Deus, eu ganhei, eu não acredito. Eu ganhei, eu sabia. Tava escrito nas estrelas da minha careca, gente. 14 votos, eu ganhei até o emblema ali, gente. Eu já posso vender minha arte na praia. Agora é oficial, eu vou vender minha arte na praia. Mas, gente, se vocês gostaram do vídeo, não esqueça de deixar o seu like, de se inscrever aqui no canal Tayasha Franga pra eu aparecer mais aqui. E como vocês viram, eu derrotei no início, mas no final eu ganhei. Os últimos serão os primeiros. Até isso, um beijo, um queijo e até o próximo vídeo. Tchau! A nova coleção da loja já é um sucesso, com estampas das músicas mais famosas do canal. E se você acha que não tem como ser mais pandino do que já é, pois você tem que conhecer ela, porque tem desde quadrinhos até moletons incríveis. Siga o Instagram, @lojanatashapanda, para ficar por dentro de todas as promoções e descontos exclusivos. Um bico beijo fantástico!